Colecionar é uma arte. É a arte de perpetuar as coisas, de prolongar e dar maior sentido de vida espiritual a tudo aquilo que, por vezes, aos outros, não tem valor algum. Louvo sempre os colecionadores. Aos que juntam objetos. A outros que reúnem legendas, fantasias, sonhos. Oswaldo Teixeira, diretor do Museu Nacional de Belas Artes. Esse trecho está na apresentação do catálogo da primeira exposição brasileira de Ex Libris, de 1942, realizada no Museu Nacional de Belas Artes. Vamos apresentar uma pequena amostra dessa memorável exposição, que foi um marco no ex-librismo brasileiro. Sejam todos bem-vindos! Thank you.
Música.